iluminado. Bom dia a todos e todas que nos acompanham neste momento. O Brasil vive uma grave crise sanitária, econômica, social e política, exigindo de todos, especialmente de governadores e representantes do povo, o exercício de uma cidadania guiada pelos princípios da solidariedade e da dignidade humana, assentada no diálogo maduro, corresponsável, na busca de soluções conjuntas para o bem comum, particularmente dos mais pobres e vulneráveis. Foi assim que seis entidades, denominadamente CNBB, OAB Nacional, Comissão Arnes, Academia Brasileira de Ciências, Academia Brasileira de Imprensa e Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência se pronunciaram no dia 7 de abril de 2020, exatamente na ocasião, um início do que nós estamos experimentando e vivendo hoje. Por esta situação que se agrava, por esta situação que atravessamos no momento, essas mesmas entidades se reuniram e lançaram, através dos seus presidentes, que aqui estão, com exceção do presidente Paulo Jerônimo, da ABI, que nesse momento é representado pelo jornalista Juca Kfouri, o povo não pode pagar com a própria vida. Eu convido, nesse momento, na presença dos senhores governadores, governadora, senhor ex-prefeito, que estão conosco, neste momento de entrega deste documento, eu convido a jornalista Laura Greenhalgh a fazer a leitura deste documento. Obrigada, Padre Paulo. O povo não pode pagar com a própria vida. Nós, entidades signatárias do Pacto pela Vida e pelo Brasil, sob o peso da dor e com sentido de máxima urgência, voltamos a nos dirigir à sociedade brasileira, diante do agravamento da pandemia e das suas consequências. Nossa primeira palavra é de solidariedade às famílias que perderam seus entes queridos. Não há tempo a perder, negacionismo mata. O vírus circula de norte a sul do Brasil, replicando cepas, afetando diferentes grupos etários, castigando os mais vulneráveis. Doentes morrem agonizando por falta de recursos hospitalares. O Sistema Único de Saúde, o SUS, continua salvando vidas. No entanto, os profissionais da saúde, após um ano na linha de frente, estão à beira da exaustão. A eles também o nosso reconhecimento. É hora de estancar a escalada da morte. A população brasileira necessita de vacina agora. O vírus não será dissipado com obscurantismos, discursos raivosos ou frases ofensivas. Basta de insensatez e de irresponsabilidade. Além de vacina já e para todos, o Brasil precisa urgentemente que o Ministério da Saúde cumpra o seu papel, sendo indutor eficaz das políticas de saúde em nível nacional, garantindo acesso rápido aos medicamentos e testes validados pela ciência, a rastreabilidade permanente do vírus e um mínimo de serenidade ao povo. A ineficiência do governo federal, primeiro responsável pela tragédia que vivemos, é notória. Governadores e prefeitos não podem assumir o papel de cúmplices no desprezo pela vida. Assim, apoiamos os seus esforços para garantir o cumprimento do rol de medidas sanitárias de proteção, paralelamente à imunização rápida e consistente da população. Que governadores e prefeitos ajam com os olhos não só voltados para os seus estados e municípios, mas para o país, através de um grande pacto. Somos um só Brasil. Ao Congresso Nacional, instamos que dê máxima prioridade a matérias relacionadas ao enfrentamento da Covid-19,
uma vez que preservar vidas é o que há de mais urgente. Nesse sentido, o auxílio emergencial digno e pelo tempo que for necessário será imprescindível para salvar vidas e dinamizar a economia. Ao Poder Judiciário, sob a liderança do Supremo Tribunal Federal, pedimos que zele pelos direitos da cidadania e pela harmonia entre os entes federativos. Que a imprensa atue livre e vigorosamente, de forma ética, cumprindo sua missão de transmitir informações confiáveis e com base científica sobre o que se passa. Enfim, que a voz das instituições soe muito firme na defesa do povo brasileiro. Fazemos ainda um apelo particular à juventude. O vírus está infectando e matando os mais jovens e saudáveis, valendo-se deles como vetores de transmissão. Que a juventude brasileira assuma o seu protagonismo histórico na defesa da vida e do país, desconstruindo o negacionismo que agencia a morte. Sabemos que a travessia é desafiadora, a oportunidade de reconstrução da sociedade brasileira é única e a esperança é a luz que nos guiará rumo a um novo tempo. Obrigada. Obrigado, Laura. Nós temos, após a leitura do documento, diante da presença do governador Wellington Dias, governadora Fátima Bezerra, governador Renato Casagrande, governador Camilo Santana, os presidentes de nossas instituições, o presidente da Frente Nacional de Prefeitos, Jonas Donizete, nós temos a palavra dos nossos presidentes, que se apresentarão também e apresentarão aqueles que o acompanham. Dom Valmor Oliveira de Azevedo, presidente da Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, CNBB. Saúde e paz aos colegas presidentes das entidades signatárias do Pacto pela Vida e pelo Brasil, no empenho de todos nós, fortalecendo o que é essencial nesse momento, as instituições todas para o enfrentamento desse enorme desafio e, ao mesmo tempo, uma resposta nova. Acompanha-me aqui, além do padre Paulo Renato, nosso assessor político, Dom Guilherme Verlang, bispo de Lages, em Santa Catarina, e que coordena o nosso grupo de trabalho para a implementação efetiva e assertiva do Pacto pela Vida e pelo Brasil. Minha saudação, de modo também muito especial, às mulheres aqui presentes, com muita reverência e gratidão pelo significado que tem. A pessoa do governador Wellington Dias, agradecendo as gentilezas, as delicadezas, partilhas, a minha saudação aos governadores presentes, e na pessoa do Jonas Donizete, agradecer e muito esperar também da Frente Nacional de Prefeitos. A Conferência Nacional dos Bispos do Brasil tem uma história de quase 70 anos, há pouco lembrava, ajudando na construção da sociedade justa, fraterna e solidária. E agora, à luz dos valores do Evangelho, mais do que nunca está desafiada a dar as mãos aos segmentos todos, instâncias lúcidas da sociedade brasileira para o enfrentamento desse enorme desafio, sobretudo priorizando agora como prioridade das prioridades salvar vidas e, por isso, o reconhecimento às entidades e às instâncias governamentais que estão se movimentando exatamente pela falta de coordenação e de atitude adequada e lúcida por parte de mandatários maiores da sociedade brasileira. Nós estamos aqui para reafirmar o nosso compromisso, parabenizar as iniciativas, fortalecê-las e, sobretudo, como igreja em todo o Brasil,
junto aos mais pobres, na sua capilaridade, particularmente pensando aos muitos que estão em penúria e, sobretudo, em carência alimentar, ajudar num novo estilo de vida a ser implementado e, assim, caminharmos juntos em ações efetivas do ponto de vista institucional e político para que nós possamos abrir decisiva e definitivamente um novo ciclo cidadão na sociedade brasileira. Assim, reafirmo o nosso compromisso, agradecendo e parabenizando nossas entidades, os governadores, a Frente Nacional de Prefeitos e a todos os órgãos que, na lucidez, buscam um novo tempo. Contem conosco, sabemos que o caminho é longo, desafiador, mas esperançosamente vamos acender luzes no caminho da nossa sociedade brasileira. Muito obrigado. Obrigado, Dom Romor. Com a palavra, Dr. Felipe Santa Cruz, presidente do Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil. Bom dia a todos. É realmente uma honra poder participar dessa solenidade virtual, desse encontro virtual. Infelizmente, o lado positivo do respeito às lideranças aqui presentes, eu quero saudar as entidades que compõem com a OAB, esse grupo que luta pela representação correta da sociedade civil nesse momento. Quero saudar os governadores que nos possibilitam e honram com a sua presença nessa conversa, mas ser muito direto. Nós estamos já há um ano, todos nós, entidades, governadores, prefeitos, quero saudar Jonas Panizetti, todos nós, governador Wellington, estamos exaustos. Eu estava lendo aqui a linda carta que foi redigida, quero saudar esse grupo, G6, por essa redação, uma carta pela vida, Dom Valmor, uma carta pela paz, pela solidariedade, e ela fala em exaustão dos profissionais da área da saúde. O povo brasileiro está exausto de uma forma geral. Está empobrecido, vive em cidades cada vez mais perversas, vive uma realidade cada vez mais aviltante, e essa realidade nasce de um projeto político. Vou ser muito objetivo. Todos nesse grupo, dentro das suas forças, eu lembro que a OAB, por exemplo, se orgulha de ter liderado no Supremo a ação que garantiu a competência concorrente de estados e municípios para enfrentar a Covid. A OAB se orgulha, dentro da sua área de atuação, que é a área jurídica, judicial, de uma série de medidas tomadas perante o Supremo Tribunal Federal. Mas todos nós também estamos no limite das nossas forças, porque, como está, não é possível continuar. Começo a acreditar, a partir do episódio de ontem, do dia do falso afastamento do pior ministro da Saúde da história desse país, naquele que é o governo mais incompetente da história da República Federativa do Brasil, que não foi substituído por uma médica, porque médico algum no mundo, em sã consciência, comprará a agenda política do governo. Começo a acreditar que o governo federal, sendo muito objetivo, trabalha para ver o Brasil pegar fogo, trabalha para ver se romperem os limites e os tiques da institucionalidade. Nós aqui, o que nos cabe é nos colocarmos a postos prontos para um embate na defesa da democracia. Não é só a Covid que está matando o nosso povo. A irresponsabilidade na condução dessa pandemia por parte do governo federal, em especial do presidente Jair Bolsonaro, pretende matar, sim, a nossa democracia. E por incrível que possa parecer, por perplexos que possamos ficar, ontem tínhamos nas ruas das capitais gente que é contra o isolamento, que é contra o tratamento, que é contra a Covid, como achando que bastar odiar a doença é superá-la. Vivemos esse drama e a OAB quer dizer que se orgulha muito de estar aqui, onde sempre esteve, ao lado das entidades que lutam pela nossa democracia. Muito obrigado. Obrigado, doutor Felipe. Com a palavra, José Carlos Dias, presidente da Comissão de Defesa de Direitos Humanos, Dom Paulo Evaristo Arnes.
É uma honra, uma emoção estar participando desta reunião. Eu estou acompanhado da nossa querida Margarida Genevoix, que é a presidente de honra da Comissão Arnes, e do nosso companheiro Paulo Van Luck, um dos membros fundadores da Comissão Arnes. Saúdo os governadores e as outras autoridades que aqui estão presentes. Mais uma vez, nos reunimos com o objetivo de conclamar governadores, prefeitos, Congresso Nacional e Supremo Tribunal Federal a guiar os nossos passos, iluminar o nosso caminho, porque o Brasil está gravemente enfermo. Brasileiros morrendo e novas cepas se multiplicando. Sabemos todos que isolamento social é o único caminho para diminuirmos o número de infectados e de mutações de vírus. O resultado da eficácia da vacinação já começa a se fazer sentir na diminuição do número de mortes e internações entre os idosos já vacinados. Velhos e moços têm que estar sensibilizados para este combate terrível e devemos todos nos unir para clamar por mais e mais vacinas. Temos estrutura para vacinação em massa, mas o processo se arrasta com uma lentidão inaceitável. A inoperância e negacionismo mata. E o governo federal é conivente com a tragédia que nos abate, pois não só se omitiu na compra das vacinas, como propalou risco para aqueles que se imunizassem. Convertem-nos em párias do mundo. Devemos transformar a nossa indignação em coragem para prosseguir no doloroso uso das medidas restritivas, na certeza de que isto evitará mais mortes e internações. Os jovens precisam, com urgência, se conscientizarem da importância de seu papel nesta luta pela própria vida e a de seus amigos e familiares. Neste momento dramático, não estão morrendo apenas idosos ou pessoas frágeis, mas também a mocidade saudável está sendo atingida. Antes, os jovens eram vetores de transmissão, agora também são vítimas. Resta-nos cultivar a esperança e ter fé. Muito obrigado. Muito obrigado, doutor José Carlos Dias, registrando também a presença da vice-governadora Regina Souza, do Piauí, e também a presença do governador Flávio Dino, do Maranhão. Nós passamos a palavra agora para o doutor Luiz Davidovich, presidente da Academia Brasileira de Ciências. O som está fechado, doutor Luiz. Bom dia. Para mim é um grande prazer, uma grande honra e também uma grande emoção estar aqui hoje na presença dos governadores, da Frente Nacional de Prefeitos, na presença de meus queridos colegas presidentes dessas entidades, do Dom Valmor, presidente da CNBB, nessa luta que estamos travando já há algum tempo. O nosso documento pela vida e pelo Brasil, Pacto pela Vida e pelo Brasil, foi feito há cerca de um ano atrás. E lá nós clamávamos por medidas para reduzir a pandemia, para poupar vidas. E, pelo que vemos agora, nosso clamor foi em vão. Ele não foi seguido, não inspirou o governo, que continua a propagar opiniões negacionistas, continua a oferecer aos infectados que procuram hospitais em Manaus kits de cloroquina, né, que continua a negar a evidência científica mundial que mostra que esses remédios que o presidente recomenda, não um médico, o presidente recomenda, né, já foram provados ineficazes para a saúde da população, ineficazes para combater essa pandemia. A Academia Brasileira de Ciências foi fundada há 105 anos atrás, né, e nós, ao longo dessa história, defendemos a ciência, a inovação, a educação de qualidade.
pontos fundamentais para a sobrevivência do país, para o protagonismo internacional, para a saúde da população brasileira. E nós estamos realmente entristecidos com o que está acontecendo no Brasil, né? Com lideranças propagando ideias erradas para a população, com jovens que deveriam ser mais firmes, delatando, denunciando o negacionismo, né? Protegendo a população. E agora são eles mesmos que estão lotando as UTIs. Não são mais os mais idosos, a maioria, em várias cidades, em vários estados, tem sido de jovens. É uma situação que vai além da política. O nosso manifesto, claro que é político, porque a política, nesse momento, tem uma importância muito grande. Mas o nosso manifesto é mais que isso. Ele é um manifesto humanitário, é um manifesto pela vida, é um manifesto pela razão, pela lucidez, que é a arma que nós temos para lutar contra a insensatez que está causando mortes e mais mortes nesse país. Será que é preciso esperar até chegarmos a 300 mil mortos? E depois disso, o que virá? 500 mil de mortes? Quantos acidentes de avião, quantos Boeings isso representa por dia? É uma situação grave e eu posso dizer que a ciência, que nesse período teve grande destaque pelo enfrentamento que tem feito nacional e internacionalmente da Covid-19, a ciência está do lado da população brasileira. A ciência acompanha a situação das populações mais fragilizadas, daqueles com menor renda, dos indígenas que estão morrendo por falta de segurança de saúde, por falta de acompanhamento. Nós estamos olhando isso, e é uma situação complexa. Ela envolve não só as ciências naturais, envolve as ciências sociais, envolve a economia. Esse é o momento de pensar em um novo país, em um país que possa ser regido pela solidariedade, pela lucidez. Eu quero apresentar aqui também, está presente, a vice-presidente da Academia Brasileira de Ciências, Helena Nader, já foi presidente da SBPC, guerreira da ciência, e que tem um papel também muito importante nesses dias de enfrentamento da Covid. Ela trabalha na área da saúde, em biomedicina, e tem nos ajudado muito para entender o que está acontecendo no país na área da saúde. Mas é mais que isso. Temos, como disse o padre Paulo, uma crise sanitária, econômica, social e política. E a única maneira atualmente de combater isso é através da União, uma grande frente nacional para proteger a população, para salvar vidas. E eu acho muito importante essa presença aqui, não só dos meus colegas queridos desse grupo que lançou o manifesto há um ano atrás e que agora volta a se manifestar, mas a presença também de governadores e dos prefeitos representados pelo presidente da Frente Nacional de Prefeitos. Temos que unir o Brasil nesse combate à Covid-19, nesse combate à insensatez, para proteger a população, proteger a vida, proteger o futuro do Brasil. Então, estamos juntos e a Academia Brasileira de Ciências está empenhada nessa luta. Esteve no ano passado, estará agora e estará sempre na proteção da saúde e da vida dos brasileiros. Muito obrigado. Muito obrigado, doutor Luiz. Nós temos ainda neste momento o jornalista Juca Kfouri, que representa neste ato o presidente Paulo Jerônimo, presidente da Academia da Associação Brasileira de Imprensa, a ABI. Peço a todos para que nós possamos cumprir o acordado com a agenda dos senhores governadores, governadora, a atenção ao tempo. Nós temos cada um 2 minutos. De forma que os governadores também possam dar a palavra dentro desse prazo. Juca Kfouri, com a palavra, em nome da ABI. Muito obrigado. Também a mim é uma grande honra estar participando desta reunião, em nome da Associação Brasileira de Imprensa, dizer que, no mais, os órgãos de imprensa deste país têm cumprido fielmente com a sua missão de informar, de formar, de fazer campanhas pela vacinação, o Vacina Sim,
embora sempre haja aquela voz discordante que, a pretexto de pingar os is ou de defender o direito de ir e vir, confunde o trancamento, o lockdown, com o estado de sítio, reuniões do genocida de Brasília, mas isso faz parte da democracia. Há quem defenda que alguém possa ir, buscar a Covid-19 e vir para casa distribuí-la entre os seus. A estes, a ABI lamenta e respalda todos aqueles que têm participado destas campanhas iluministas pela vacinação e também pelo auxílio emergencial, pelo tempo que for necessário. Perguntem a Winston Churchill, se fosse possível perguntar, se ele pensou, enquanto a Inglaterra, enquanto a Grã-Bretanha, gastaria para enfrentar as tropas nazistas. Ele deixou para resolver o problema depois. É público e notório que nós, da EBI, somos também a favor do impeachment do presidente Jair Bolsonaro. Conclamamos os governadores a que pressionem suas bancadas nesse sentido no Congresso Nacional, porque maior do que a devastação da Covid-19 é a pandemia chamada Jair Bolsonaro, que infelizmente nos assola. Muito obrigado. Obrigado, jornalista Juca Kifuri. Com a palavra agora, professor Ildeu de Castro Moreira, presidente da Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência, SBPC. Bom dia a todos. Eu cumprimento o governador Wellington Dias pelo Fórum Nacional de Governadores, o prefeito Jonas Donizete, que preside a Frente Nacional dos Prefeitos, os demais governadores, o Flávio Dino, a Fátima Bezerra, o Camilo Santana, o Renato Casagrande. Agradecemos muito por nos receber aqui e também a todos os colegas das nossas entidades parceiras desse movimento. Eu sou Ildeu Moreira, sou presidente da SBPC, que, como a CNBB tem da ordem de 7 décadas, que reúne 160 sociedades científicas afiliadas de todas as áreas do conhecimento. Estou aqui também com Fernanda Sobral, socióloga e nossa vice-presidente, e também a professora Helena Nader, que é nossa presidente de honra. Agradecemos, portanto, ao fórum nos ter recebido e apoiamos as solicitações que tem feito, as suas iniciativas, as solicitações recentes ao Ministério da Saúde, ao Governo Federal, pela adoção de medidas restritivas em âmbito nacional, que são fundamentais nesse momento, e a regulamentação com urgência da lei que permite que estados e municípios comprem vacina e que a sua distribuição seja nacionalmente organizada e gratuita. É muito importante que o Plano Nacional de Imunização seja, de fato, efetivado, como não tem sido feito pelo governo federal. Gostaria de destacar aquilo que meus colegas já colocaram, mas um ponto fundamental é dizer que negacionismo mata, omissão mata, ausência de plano nacional mata, falsas promessas de tratamento matam e têm matado. Atrasos também devidos pela omissão, por incompetência ou por escolha na imunização, com a falta de vacinas, matarão muitos outros brasileiros, infelizmente. O Brasil é reconhecido pela sua competência no campo vacinal e temos a capacidade de fazer muito melhor, mas para isso precisamos de políticas adequadas. E como destacou o Felipe Santa Cruz, nossa grande preocupação também com a atitude de necropolítica e antidemocrática. Gostaria de destacar ainda a importância do Congresso Nacional, que ele se dedique com prioridade a tratar as questões dessa gravíssima crise sanitária e econômica que vivemos e não as pautas, valorizar as pautas corporativas ou econômicas oportunistas nesse momento. E o auxílio emergencial decente é fundamental, como dissemos no nosso manifesto. E, por último, a preocupação com o envolvimento, o convencimento e o estímulo aos jovens brasileiros. Nós precisamos fazer muito mais, falar diretamente a eles, envolvê-los mais para que a juventude brasileira assuma o seu protagonismo nesse momento de defesa da vida. Estamos, portanto, à disposição do Fórum dos Governadores para apoiar politicamente as suas iniciativas junto à sociedade, junto aos demais poderes e também no enfrentamento das medidas de enfrentamento dessa imensa tragédia. Nós precisamos, de fato, de lucidez, de respeito à ciência, de solidariedade pela vida e pelo Brasil. Precisamos de união nacional, como disse o Luiz Davidovich, e ações adequadas, efetivas e urgentes dos dirigentes públicos. Muito obrigado. Muito obrigado, professor Ildeu.
Nossas entidades têm, cada uma delas, suas pautas específicas, mas carregam a unidade firmada neste Pacto pela Vida e pelo Brasil e no pronunciamento que entregamos hoje aos senhores governadores. O povo não pode pagar com a própria vida. Nesse sentido, com a palavra, o governador Wellington Dias, que é coordenador da temática de vacinas do Fórum Nacional de Governadores. Eu quero saudar aqui o padre Paulo Ramos, saudar aqui, me permitam, em nome aqui de Dom Valmor, saudar aqui em nome também da Laura Greenhouse, saudar aqui todas as mulheres, todos os homens, todos os líderes que aqui participam, dizer da minha alegria e de todos os que compõem o Fórum dos Governadores do Brasil, saudando aqui também o Jonas Danizete, Donizete, agradecer aqui também tanto a Frente Nacional dos Prefeitos, como também a Confederação Nacional dos Municípios, temos estado emanados aí nesse trabalho, também como foi dito aqui, líderes na Câmara, no Senado, no Supremo, no Conselho Nacional de Procuradores Gerais, no Conselho Nacional de Defensores Gerais, nas centrais sindicais, nos movimentos também unidos pela vacina do setor empresarial também, que tem trabalhado. A ideia central aqui é exatamente essa que está expressa aqui nesse manifesto que aqui recebemos. Eu quero, como brasileiro, mas também pelo Fórum dos Governadores do Brasil, agradecer por essa iniciativa, esse chamamento. O povo não pode pagar com a própria vida, ele traduz, eu acho que o centro daquilo que nós precisamos trabalhar e agir. Primeiro, saudando aqui também os colegas governadores, a Fátima, o Camilo, a Casa Grande, o Flávio Dino, a Regina Souza, outros que estarão com certeza nos acompanhando. Nesse momento, nós trabalhamos aqui alguns pontos que são fundamentais. Né? Usando aqui os ensinamentos de Jesus Cristo, é mais do que nunca aquele momento de fazer ao próximo, fazer pelo próximo, não é, como a si mesmo. O simples gesto de alguém que não tem uma máscara, a gente ter alguém ali que tenha a sensibilidade de doar a máscara, alguém que não tem ali o sabão, o álcool gel, enfim, eu acho que mais do que nunca a gente precisa ter esse caminho. É aquela velha e conhecida regra dos mosqueteiros, não é? Um por todos e todos por um, ou seja, esse cuidado, ele é essencial. O que trabalhamos, ele está numa linha que aqui, esse documento está bem estabelecido. Em primeiro lugar, nós estamos em meio a um colapso nacional. Não tem meia palavra, em meio a um colapso nacional na rede de saúde pública e privada e do Brasil inteiro. Em todos os estados, em uma ou várias ou todas as regiões de saúde, nós temos nesse instante pessoas nas filas. Então, não tem alternativa. Há necessidade de medidas preventivas, não é? O isolamento social, como nos diz a ciência, é o caminho. E aqui temos que ter, sim, uma coordenação nacional, como todos os países fazem. Ao mesmo tempo, nós temos e precisamos de mais vacinas, variadas vacinas, para ter mais alternativas de vacinas. O mundo, os países se fecharam, não é? Estados Unidos da América, países da Europa, agora a Índia, os países produtores de vacinas proibindo exportação de vacinas. A própria OMS está com dificuldade do cumprimento daquele acordo do consórcio por mais vacinas. O mundo está egoísta. Se o Brasil é o centro da pandemia, se o Brasil é o país que coloca em risco o mundo com o espalhar de variantes, nós temos que ter, nesse instante, um olhar para os outros países que precisam e um olhar especial para o Brasil. É isso que estamos defendendo. Ao mesmo tempo, acompanhar esse cronograma
e vacina, mesmo tendo contrato de compra, não é? Por exemplo, agora a AstraZeneca não cumpriu a entrega em janeiro de 15 milhões de IFAs, passou para a Sero na Índia, que entregou 2 milhões, depois mais 2 milhões, mas está devendo 11 milhões de doses para um momento delicadíssimo do Brasil. Então, há necessidade desse olhar. A AstraZeneca antecipar para maio a transferência tecnológica para que a Fiocruz possa ampliar, com produção de IFA, a capacidade de produção, podendo chegar a 30 milhões de doses por mês, ajudando o Brasil e ajudando ao mundo. Outro eixo é o apoio à própria área da saúde. Veja, o governo encaminhou para o Congresso uma proposta de orçamento com 43 bilhões a menos no orçamento da saúde. Isso é um negócio insustentável. Sem orçamento em janeiro, porque não prorrogou a calamidade, sem orçamento em janeiro, fevereiro, agora que emitiu uma medida provisória, agora que pagaram janeiro, num momento delicado como estamos, estados, municípios, hospitais de universidades, enfim, sem as condições desse apoio financeiro. Então, temos que ter essa coordenação central também por conta disso. Eu destaco ainda o apoio às medidas sociais, além do auxílio emergencial, até para a gente ter êxito em relação às medidas restritivas de funcionamento de atividades, precisa desse apoio. Apoio, não é? Fecha bares, restaurantes, eventos, artistas, etc., mas precisa de apoio, não é? Como a gente conseguiu fazer até ali, temos que estar cobrando para poder garantir com isso bons resultados. Um ponto importante também é a questão do emprego. Nós estamos defendendo que aquele fundo do auxílio-desemprego seja utilizado para evitar o desemprego, ou seja, que a gente tenha uma espécie de seguro-desemprego. Transmitimos isso ao ministro Paulo Guedes e há necessidade de isso se tornar concreto, além, é claro, de ter já, junto com o cronograma de vacina, a condição de um olhar econômico. Por último, veja, nós temos condições reais, porque o Brasil é um dos países que tem laboratórios, como a Fiocruz, Butantan, a União Química, outros laboratórios, condições de agora, em abril, alcançarmos todo o grupo de maior risco. Cerca de 50, 55 milhões de pessoas com mais de 60 anos, com comorbidades, indígenas, pessoas em asilo, saúde, ou seja, garantir com isso, vacinando esse grupo, que responde por 70% das hospitalizações, mais de 70% dos óbitos, reduzir essa pressão hospitalar, reduzir essa vergonhosa situação de óbito que chegou ao Brasil. E, por último, a gente garantir as condições, não é, de um movimento nacional. A ideia é que cada igreja, cada advogado, cada cientista com as academias, com os movimentos sociais, os trabalhadores, que todos os líderes em cada lugar do Brasil, a gente possa estar, de um lado, oferecendo apoio para poder os protocolos de proteção à vida sejam cumpridos. Precisamos, enfim, que a gente tenha um fôlego agora, reduzindo com prevenção. A gente conseguiu um feito, primeiro ali no carnaval, suspendendo os eventos, mesmo sem o poder central. Agora, até o último domingo, todos os estados com protocolos para mais ou para menos de restrição. Prorrogamos agora todo o Brasil até 21 de março, com protocolos, inclusive em muitos estados, com medidas mais fortes, e o objetivo é a gente poder já ter as condições de essa semana, se Deus quiser, a gente ter alguma estabilização e poder ter alguma queda na semana seguinte. Mas precisa do poder central, tem que ter controle nos aeroportos, nos portos, nas ferrovias, no setor público federal. Não adianta a gente fazer esse esforço pelos estados e municípios sem o apoio do governo federal. Então, é muito, muito relevante esse gesto, esse ato, esse manifesto que os senhores apresentam aqui, e com certeza o caminho é esse, é o pacto mesmo pela vida, pelo Brasil, que possa unir a todos, colocar as disputas políticas lá para 2022, no momento da eleição. Agora, independente das diferenças
que tenhamos internas em cada entidade ou nas disputas partidárias, enfim, colocar a vida em primeiro lugar. Então, esse caminho, esse ato aqui que celebramos, ele é muito importante para a gente solidificar esse caminho. E, com certeza, vencer o inimigo comum, que é o coronavírus. Muito obrigado. Obrigado, governador Wellington. Com a palavra, para suas considerações, o ex-prefeito de Campinas e hoje presidente da Frente Nacional de Prefeitos, Jonas Donizete. Bom dia a todos. Eu vou cumprimentar na pessoa do padre Paulo Renato, que é o nosso mediador, a todas as instituições, até para me ater ao tempo aí de 2 minutos, que foi o recomendado. Eu quero primeiro dizer que a Frente Nacional dos Prefeitos apoia integralmente esse documento, o Pacto pela Vida, com os seus 3 eixos, que são eixos que nós também fizemos uma carta na semana passada orientando. O primeiro, toda e qualquer medida que puder ser tomada de forma administrativa para impedir a circulação do vírus. O segundo, o apoio da parte financeira governamental. Nós temos 2 instituições que são tidas como as maiores capitalistas do mundo. Eu falo do FMI e também do governo americano. As 2 estão recomendando agora gastos públicos para que a economia possa girar. Recomendação do próprio FMI. E o governo americano aprovando um pacote de auxílio maior do que o PIB brasileiro. Então, isso mostra que os mais vulneráveis, eles precisam do socorro. Esse momento, a crise sanitária que nós estamos vivendo, ela mostra que todo mundo sofre, mas o sofrimento com a necessidade ele é maior. Então, a gente não pode deixar de ter políticas compensatórias de renda, de apoio às pessoas que geram emprego, para que a economia possa funcionar. E também na questão da vacina. Nós constituímos um consórcio municipalista, que já está com mais de 2.700 inscritos. E quero dizer que nós vamos seguir o caminho do Fórum de Governadores. Vamos também oferecer todas as vacinas que conseguirmos para o nosso Plano Nacional de Imunização, para não haver distinção entre municípios pobres e municípios ricos. E também vencer todas as etapas que possam garantir o maior número de marcas de vacina possível à disposição da população. Agora, eu preciso registrar aqui, primeiro, o meu agradecimento de poder estar, em nome da Frente Nacional de Prefeitos, participando desse momento que eu considero histórico. Mas nós precisamos também dizer que os prefeitos são os que mais estão sofrendo, porque eles estão tomando medidas e recebendo a acusação do chefe da nação de ser pessoas que estão jogando contra o povo. Isso é uma injustiça muito grande. Porque o prefeito, eu nasci em Minas Gerais, fui prefeito de Campinas 8 anos, moro aqui há 50. Eu comecei trabalhando como garoto numa mercearia aqui da cidade. Conheço quase todos os comerciantes. E isso é com todos os prefeitos. Ninguém está tomando medidas restritivas com alegria no coração. Nós estamos fazendo aquilo que tem que ser feito para preservar vidas. E, infelizmente, nós temos à frente da nossa nação um homem que está perdido, um homem que não sabe o que fazer. E o pior de tudo, não sabe a quem recorrer. Cada pessoa que ele chama, como foi o caso ontem da oferta do Ministério da Saúde, por uma médica que defende todos os conceitos que nós estamos falando aqui, certamente ela não será aceita. Eu fico até constrangido de culpar o subordinado dele, que é o atual ministro, porque quem tem feito todas essas atitudes é ele. E certamente ele vai querer um ministro que referende essas coisas erradas que ele tem feito. Isso tem sido muito prejudicial para o Brasil. Eu estou dizendo isso porque eu acho que nós estamos hoje aqui cumprindo um papel de dever. O Brasil tem instituições sérias, longévolas, e que em outros momentos da história não se calaram. Então, pelo menos, a história não vai poder nos cobrar
de termos ficado inertes diante do que está acontecendo. Fica aqui o apoio da Frente Nacional de Prefeitos e peço também o apoio de vocês para os prefeitos. Alguns no limite das suas forças, alguns que já morreram de Covid, outros que estão sendo hostilizados pela sua população por estar fazendo aquilo que é o correto. Mas nós estamos incentivando a continuar nesse caminho para a proteção da vida e pedindo as mesmas coisas que o documento pede aqui de apoio, principalmente à população mais humilde. Muito obrigado. Obrigado, presidente. Nós temos ainda alguns minutos dentro da programação acertada com as assessorias dos senhores governadores e governadoras. Então, nós temos agora a palavra aberta aos governadores que aqui estão, para dentro desse tempo que nós temos, se expressar. O governador Renato Casagrande, depois a governadora Fátima Bezerra também levantou a mão. Governador. Obrigado, padre Paulo Renato. Eu quero cumprimentar todas as entidades que estão aqui participando e apresentando a carta para nós, né, os governadores presentes, da pessoa do Wellington. Eu tenho permissão para me expressar aqui rapidamente. Eu estou no meu tempo aqui, infelizmente, num compromisso que eu não posso me atrasar mais, mas fiz questão de estar aqui, porque as entidades que estão hoje debatendo conosco são entidades reconhecidas, históricas, importantes, que cumprem hoje e já cumpriram no passado papéis extraordinários em defesa da democracia e papéis extraordinários em momentos que o Brasil sempre enfrentou crises profundas. Nós estamos vivendo a Terceira Guerra Mundial e estamos vivendo a Terceira Guerra Mundial num país em conflito. Estamos tendo que guerrear contra o vírus e temos um conflito interno, de uma posição política ideológica reacionária, que acaba enfrentando todas as medidas que nós tomamos para que haja a redução da transmissão do vírus. Então, posicionamento de entidades no Brasil para fortalecer as ações de quem está executando, de quem está tendo atitude, são fundamentais para nós, porque nós estamos na terceira fase da doença, é a fase mais difícil, mais complexa, é maior número de óbitos no Brasil todo. Nós aqui chegamos agora a 90% de ocupação de leitos de UTI, temos as nossas dificuldades, enfrentamentos pesados políticos. Nossa maior dificuldade nesta pandemia é fazer o enfrentamento às fake news, às mentiras e o debate político de baixo nível que temos que enfrentar. Isso nos deixa assim, numa posição de gastar energia diariamente para fazer este enfrentamento. Então, ter muitas pessoas, muitas entidades nessa mesma direção pode compensar um pouquinho a ausência de uma coordenação nacional. Não substitui, mas compensa um pouco a ausência de coordenação nacional, que tem sido uma marca dessa Terceira Guerra Mundial que a gente está vivendo, dos efeitos dela aqui no nosso país. Obrigado, e eu peço a permissão para poder me ausentar. O nosso governador Wellington, nas manifestações dele, colocou os pontos todos que a gente tem debatido no Fórum dos Governadores. Obrigado a todos. Obrigado, governador Renato Casagrande. Nós temos a palavra, então, da governadora Fátima, após o governador Camilo Santana e governador Flávio Dino. Governadora. Meus amigos, minhas amigas, eu acho que esse ato de hoje, o simbolismo maior dele é renovar nossa esperança. Renovar nossa esperança de que nós não vamos, de maneira nenhuma, desistir de lutar por dias melhores para o povo brasileiro. Porque a tragédia que vivenciamos hoje é uma tragédia anunciada, porque ela decorre da postura inaceitável da maior autoridade do país quando desprezou exatamente a ciência. O desprezo pela ciência nos levou a essa tragédia. Mais de 270 mil partidas, vidas que se foram sem que as famílias tivessem sequer o direito do adeus. Veja, enquanto
o mundo todo controla a pandemia com isolamento e vacinas, o Brasil enfrenta, nesse momento, a pior fase da pandemia, com mais de 2.000 mortes diárias. Aqui no Rio Grande do Norte, é muito luto, é muita dor. São 3.892 famílias enlutadas aqui no Rio Grande do Norte. Veja, quando nós, governadores, prefeitos, adotamos, inclusive, essas medidas restritivas do distanciamento social, o fazemos pela absoluta necessidade de conter a pandemia. Medidas essas que têm dado certo no mundo inteiro, avalizadas exatamente pela ciência. Até porque, meus amigos e minhas amigas, não dá para negociar com a vida das pessoas. Conciliar, sim, mas em defesa da vida, daquilo que nós temos de mais sagrado, que é o direito exatamente de sobreviver. Então, eu termino aqui, em nome do povo potiguar, dizendo de toda a nossa gratidão à OAB, à CNBB, à ABI, à Associação Brasileira de Ciências, à SBPC, por esta iniciativa. A voz dessas entidades é uma voz muito importante para nós nesse momento. Pelo respeito que essa voz tem, pela história exatamente dessas entidades. Esse ato tem um grau de representatividade muito, muito, muito importante. Por isso que o manifesto foi muito assertivo quando diz que o povo não pode pagar com a própria vida. Portanto, em nome, em defesa da saúde, em defesa da ciência, nós nos somamos a esse pacto pela vida e pelo Brasil. Obrigado, governadora. Governador Camilo Santana, logo após o governador, governador Flávio Dino. Governador Camilo Santana. Bom, primeiramente, queria cumprimentar a todos e a todas, se me permite, em nome do coordenador dessa reunião, o Padre Paulo, do Dom Valmor, cumprimentar a CNBB, a OAB, a Comissão Arnes, a Academia Brasileira de Ciências, a ABI e a SBPC. Eu quero parabenizar a iniciativa, até porque essas instituições têm, historicamente, têm um papel importante, têm tido um papel importante nos momentos mais decisivos da nossa nação. E esse é um momento, por conta de uma falta de uma coordenação nacional no negacionismo, nós estamos vivendo um momento que exige muita união e muita força, esperança, resistência, resiliência, e todo movimento como esse é importante para ecoar na sociedade brasileira a necessidade de responsabilidade, de sensatez, que o caminho precisa ser através da ciência e, fundamentalmente, a importância de proteger os mais vulneráveis desse país. Essa pandemia tem mostrado as feridas e as cicatrizes da desigualdade nesse país, deixando cada vez mais evidentes isso. E que é importante o movimento nacional, o movimento da sociedade, das instituições, para que a gente possa, a médio e longo prazo, além de salvar a vida nesse momento, nós possamos mudar o destino desse país, garantindo que as pessoas mais pobres tenham acesso digno às condições de viver nesse país. Nós vivemos num dos países mais desiguais do planeta. E esse momento está mostrando a desigualdade, a importância do Sistema Único de Saúde. Né? Portanto, aqui eu quero deixar... Eu sei que o colapso hoje no Brasil é enorme, há um esforço gigantesco, eu quero parabenizar, saudar aqui o presidente da Frente Nacional dos Prefeitos, pelo esforço que os municípios, que os estados têm feito, mas a falta de uma coordenação nacional, de um negacionismo, tem sido muito forte, contrário a todas as recomendações da ciência que tem colocado. E quero encerrar apenas dizendo que a história julgará aqueles que debocham ou negam a ciência. A história julgará essas pessoas. Portanto, parabéns e deixo aqui um abraço forte
esperança, resiliência, resistência e luta para que a gente possa garantir salvar vidas e transformar esse país. Parabéns, muito obrigado, que Deus abençoe a todos. Amém, muito obrigado, governador Camilo Santana. Com a palavra, governador Flávio Dino. Senhoras e senhores, quero homenagear esse grupo de 6 entidades de altíssima representatividade histórica, ontem, hoje e sempre, que se reúnem nesse momento do lançamento desse manifesto, que nós, governadores, que temos sido responsáveis com as atitudes humanitárias necessárias, como um apoio, um reforço à nossa posição. Nós, que aqui estamos, somos os verdadeiros defensores da economia dos empregos. Nós somos, porque só é possível, com seriedade, autenticamente, defender a economia e empregos, cuidando da vida e da saúde. Portanto, esta dualidade puramente ideológica, falaciosa, afasta o Brasil do rumo correto. Nós queremos, sim, economia, empregos, investimentos, e por isso estamos priorizando o que a carta consigna com muita exatidão. Considero que a carta também é uma proposta, é um convite para os governadores. Aqueço ao convite e, ao mesmo tempo, formulo outros, as entidades que aqui estão, como caminhos de reflexão sobre como nós podemos fortalecer a nossa caminhada. Em primeiro lugar, considero imprescindível afirmar que é importante, sim, que estados e municípios possam comprar vacinas, porém, a prioridade é o Plano Nacional de Imunização, sob pena de se instituir um salve-se quem puder, a lei do mais forte, entre aqueles que podem pagar e aqueles que não podem pagar, cidadãos de primeira e de segunda classe. Isso tanto em termos federativos quanto em face das brutais desigualdades sociais. Considero, portanto, que é um tema importante de reflexão conjunta quanto à centralidade do PNI. Em segundo lugar, acho fundamental que todos nós reforcemos o documento que os governadores dirigiram à Câmara e ao Senado no sentido de que haja um comitê gestor nacional. Em termos institucionais, isso competiria ao Ministério da Saúde. Mas está evidente a essas alturas que qualquer que seja o ministro ou ministra da Saúde, isso não vai ocorrer, porque o problema está mais além. O problema não está no ministro tal ou qual. Acreditar que o problema é o ministro é cair na armadilha do único e verdadeiro responsável. Por isso que o Brasil está atravessando. Então, creio, senhoras e senhores, que é muito importante esse Comitê Gestor Nacional, com a participação da sociedade civil, para que nós possamos ter uma instância de planejamento e de atuação conjunta. Estive agora em audiência pública no Senado, enfatizando a importância disso. Em terceiro lugar, sobre assistência hospitalar. Os governadores, de um modo geral, estão ampliando leitos. O SUS está ampliando leitos. Porém, isso não é ilimitado. Nós temos o problema dos insumos. E gostaria, Padre Paulo Renato, de chamar a atenção para isso. Iluminar a temática dos insumos, para que nós não tenhamos a multiplicação daquilo que já está colapsado, se agudize ainda mais em razão desse tema. Enfatizo, por conseguinte, a importância de diálogo com o setor empresarial, uma vez que o setor privado da saúde tem muita responsabilidade também, seja no fornecimento de leitos, seja na produção de insumos, porque nenhum governo estadual hoje produz insumos, infelizmente. Essa, portanto, é a minha terceira reflexão. E a última, derradeira, diz respeito a duas vertentes que a sociedade civil, representada por esse
qualificadíssimo fórum pode nos ajudar muito. Por primeiro, mobilização internacional. O Brasil vai se transformando no celeiro de variantes de coronavírus no planeta. 212 milhões de pessoas abandonadas por seu próprio governo, bem sabemos. Então, uma mobilização internacional pode nos ajudar, por exemplo, a destravar o fornecimento de vacinas. E as entidades que aqui estão têm muita representatividade, muita autoridade política e moral historicamente acumulada e têm as suas próprias relações internacionais para que haja a projeção de um apelo ao mundo para que as vacinas que estão sobrando, em alguns casos, acima da linha do Equador, cheguem abaixo da linha do Equador. Porque é isso que se passa hoje, em larga medida. A outra vertente, como disse duas, é a formação de comitês de solidariedade. Nós estamos chegando aqui no Maranhão a 400 mil cestas básicas entregues, inclusive com apoio, por exemplo, das dioceses. Nós mantemos todos os dias 55 restaurantes populares de portas abertas. Mas um auxílio emergencial de R$ 250 não significa a amenização da fome do povo. Porque um botijão de gás de cozinha custa 100. Só a inflação de alimentos que nós estamos vendo. Então, é importante, claro, que os governos comandem as políticas de assistência social, mas creio que é um gesto contemporâneo com a mensagem de muitos que aqui estão, em que muitos dos que aqui estão creem, segundo a qual é preciso saciar a fome e a sede de justiça. E, por isso mesmo, precisamos também emular a solidariedade, humanismo, que não seja, portanto, apenas a cobrança do governo federal ou mesmo dos governos subnacionais, mas que também haja uma dimensão de laços intersubjetivos, laços humanitários, porque essa é a forma de responder ao fascismo. O fascismo é a política do ódio, do medo, da agressão. E, portanto, é também uma disputa de sistema de valores que nós estamos vendo no Brasil. Contra o ódio, o medo, a solidariedade, o humanismo, o cuidado, a mobilização em favor de quem menos tem. De modo que, ao sublinhar essas ideias, propostas, saúdo mais uma vez e sempre todas as entidades, e as conheço profundamente, são entidades parceiras do nosso governo, no diálogo sempre respeitoso, em que as autonomias não são tolhidas, mas, ao mesmo tempo, nós celebramos a convergência prática em defesa do Brasil, em defesa do nosso Estado. Essa é a palavra do governo do Maranhão, nos colocando à disposição da continuidade desse serviço público, serviço social, que nós haveremos de ampliar ainda mais em hora tão triste da vida brasileira. Os historiadores do futuro dirão que esse é um dos momentos mais horrendos da vida brasileira. E olhem que não faltam páginas de terror no Brasil. Escravização negra, extermínio dos índios, ditaduras, tortura. Portanto, nesse panteão de tragédias, infelizmente, a hora presente estará representada. E daí o desafio gigantesco que temos. Muito obrigado. Muito obrigado, governador Flávio Dino. Muito obrigado a todos os governadores, a governadora, vice-governadora do Piauí, que esteve presente conosco, ao presidente da Frente Nacional de Prefeitos, Jonas Donizete. A todos vocês, eu peço em nome, licença em nome dos presidentes das nossas entidades, para concluir esse momento lendo a última frase do documento que ora entregamos aos senhores.
Sabemos que a travessia é desafiadora. A oportunidade de reconstrução da sociedade brasileira é única. E a luz, e a esperança é a luz que nos guiará rumo a um novo tempo. Muito obrigado pela participação de todos. Em nome dos nossos presidentes, agradecemos as deferências dos senhores governadores, da senhora governadora, do senhor prefeito. Muito obrigado. Nos despedimos.